Tudo bem com vocês? Eu espero que vocês estejam todos bem. Eu sou a Narielle, artesã responsável aqui por esse canal, gente, e vamos para mais um vídeo. Eu ia embalar essa peça aqui e eu ia esquecer de mostrar para vocês, gente. Eu acabei de finalizar ela. Eu já tô pronta para me mandar ela para minha casa da minha cliente, para me entregar para ela, né? Mas eu esqueci de gravar vídeo aqui pro canal. Então eu abri a câmera aqui para me gravar bem certinho para vocês. Eu quero mostrar bem certinho essa peça, tá bom, gente? Eu vou falar também, gente, o peso. Não vou falar a medida, mas eu vou falar o peso, tá bom? Por causa que minha balança tá bem aqui do meu lado, então eu vou pesar pra vocês e vou tentar tirar a medida. Gente, tá uma bagunça aqui, ó, pra vocês verem a realidade dessa crocheteira aqui, porque é tudo bem bagunçado. Olha, aqui tem peças que eu tô fazendo, que eu tô produzindo, que eu vou mostrar pra vocês no próximo vídeo, mas agora eu quero mostrar pra vocês esse jogo aqui, tá bom? Eu vou colocar umas fotos no final, tá bom? Eu vou tentar filmar aqui no chão pra vocês verem o tamanho certinho das peças, tá bom? E, ó, essa minha cliente, ela me pediu um jogo de banheiro de duas peças, ó. Essa aqui é a tampa do vaso. Olha, eu tô rezando pra que essa tampa do vaso dê no banheiro dela. Rezando mesmo, de verdade. Por causa que a tampa do vaso dela é quadrada. Eu espero que dê certo, tá bom? Aí, ó, gente, eu fiz a aplicação, ó. Essa aqui é a flor catavento modificada. Catavento? Isso. Modificada, por causa que tem pérolas aqui atrás, ó. Vocês podem ver, ó. Ela tem seis pérolas, tá bom? E essa folha aqui, gente, eu tenho videoaula aqui no meu canal, eu vou deixar o link pra vocês, tá bom? Eu fiz ele no barroco, mesclado, multicolo, tá bom? Os dois, ó. Todos número 6, ó. Eu coloquei essa aplicação aqui também. Eu colei, pra quem não sabe, eu colei, mas também eu costurei, tá bom, gente? Fiquei com medo de sair, de desmanchar, de descolar, então eu peguei, fui lá e costurei, pra ficar mais seguro, né? Aí aqui, ó. Esse daqui é o jogo de banheiro Harmonia, não lembro o nome, gente, eu vou colocar o nome aqui pra vocês e vou tentar deixar a videoaula aqui. Acho que muita gente que faz crochê há bastante tempo já fez esse jogo de banheiro aqui, por causa que ele é muito facilzinho de fazer, muito rapidinho. E assim, ó, gente, há muito tempo atrás, eu lembro muito bem, ele já fez muito sucesso, eu já fiz muito ele. Agora eu acho que tem uns 2 a 3 anos que eu não fazia ele. E essa cliente me pediu, ela me pediu esse e ela disse que ela vai me pedir um outro na cor vermelha, tá bom? Do mesmo modelo, por causa que ela gostou muito. Aí agora, gente, eu vou mostrar pra vocês agora o brinde que eu fiz pra essa cliente, ó. Toda cliente minha ganha um brinde. Essa daqui, como é a primeira compra dela, ela vai ganhar dois porta-copos da mesma cor do jogo de banheiro, tá bom? Dois porta-copos na cor laranja. Eu também tenho videoaula desse porta-copo aqui no nosso canal. Vou deixar, gente, o link pra vocês na descrição. Link da videoaula, do jogo de banheiro, link da flor, link do porta-copo, tá bom, gente? Quem quiser fazer, é só entrar aqui na descrição e ver os links, tá bom, gente? Uma outra coisa também, quem gosta de ver minhas fotos, eu sempre tô lá no Instagram postando. Meu Instagram é Ateliê Narelle Crochê, tá bom? E se você chegou aqui nesse vídeo até agora e não foi inscrito, se inscreve, tá bom? Deixa um like, manda um beijinho, deixa um like, deixa um comentário aí, gente. Me conta o que vocês acharam desse jogo. Olha, olha aqui. O tapete, ó. Eu fiz um diferencial. No tapete, eu coloquei três flores. E na tampa do vaso, eu coloquei duas. Minha intenção era colocar duas flores em cada. Só que eu achei que ficou faltando. Não tem como tu termina de fazer e tu vê que tá faltando alguma coisa? Então, eu peguei e foi. Fiz mais uma flor e mais uma folha e coloquei. Agora, eu vou abrir ele para mostrar para vocês, mas eu vou primeiro pesar essas peças, tá bom? E eu tô com a minha fita bem ali, também vou tirar a medida para vocês verem, principalmente do tapete, gente, mas eu fiz igualzinho da videoaula, tá bom? Vou deixar a videoaula na descrição para quem quiser ver. Olha, gente, o tapete pesou 428 gramas, tá bom? Aí eu vou colocar a tampa do vaso aqui para mim pesar junto com vocês também. Eu espero que a balança não dê uma pifada, por causa que sempre ela para quando a gente coloca outra peça. Olha, um jogo com duas peças, 704 gramas. Eu também vou pesar para vocês junto também porta-copo, porque quem quiser dar de brinde o porta-copo pode aproveitar a sobrinha de fio que vai sobrar e fazer um porta-copo também, ó. Total 744 gramas. Aí agora eu vou abrir aqui e vou mostrar para vocês. Mas antes de eu abrir e mostrar para vocês, eu quero mostrar uma coisa para vocês. Não, não vou mostrar agora não. Deixa quieto. Tá bom, gente? Eu vou abrir aqui e vou mostrar para vocês, tá? Olha, gente, vim mostrar pra vocês, ó. Um jogo de banheiro bem bonito.
Duas peças, olha. Bem bonito mesmo. Ó, o tapete. Eu gostei muito do resultado dele com as aplicações. Confesso para vocês que eu não gosto de fazer tapete com aplicação. Tanto que eu decidi nem postar isso daqui nas minhas redes sociais. Vou postar nos meus status falando que eu fiz, mas só que eu não vou tirar fotos para me postar, para me divulgar, para me pegar encomenda. Por causa que eu não gosto de fazer mais trabalho com aplicação. Por quê? Eu não gosto. Porque eu acho que dá muito trabalho e não compensa muito. Eu prefiro fazer as flores para embutida, aquelas que a gente já começa a fazer as peças com as flores, do que fazer a aplicação, ó. Porque mesmo eu colando, eu fiquei com muito medo de não descosturar. Aí eu teve que passei algumas horinhas lá tentando costurar para ficar mais bonitinho, né? Mas é isso, gente. A peça ficou muito bonita. E ó, esse jogo de banheiro aqui, duas peças, eu vendo por R$ 90, tá bom? Ficou R$ 45 cada peça. E outra coisa, gente, deixa eu falar para vocês com relação a valor. Eu tô colocando meio que um padrão de valores nas minhas peças, tá bom? Fica no valor de R$ 45. Não importa muito o modelo. Sendo um modelo um pouquinho mais fácil, eu faço nesse valor, entendeu? E esse aqui saiu por esse valor, por R$ 45 cada um. Aí ficou no total de R$ 90, tá bom? É isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu vou arrumar agora essas peças e vou entregar para minha cliente, tá bom? Um beijo para vocês. Até o próximo vídeo. Tchau, gente. Deixa aqui nos comentários o que vocês acharam desse jogo, tá bom? Tchau.